a terminar, talvez porque é das coisas mais importantes neste momento, fixar, tem a ver com a herdade de Nossa Senhora da Glória. Eu gostaria de ser muito claro em relação a esta matéria. Para mim e para a Câmara Municipal, tudo faremos para que aqueles terrenos, que são quase 200 hectares às portas da Vila da Glória do Ribatejo, sejam usados como fator de desenvolvimento local, como sucedeu desde meados do século passado, quando ali foram instalados naqueles terrenos o centro retransmissor da RARET. Na nossa leitura, é por demais evidente que a Glória do Ribatejo precisa de lotes de terreno urbanizados para as famílias da Glória e, em particular, para os casais jovens poderem fazer ali as suas habitações e fixarem-se ao território da Glória do Ribatejo. A Glória do Ribatejo não precisa que paredes meias com o aglomerado urbano alguém decida ali colocar gado em exploração agrícola ou utiliza aqueles terrenos para fins agrícolas com furos de captação de água ou com pivôs ou algo do género. Fomos muito transparentes, o município de Salvaterra de Marques foi muito transparente com o proprietário do terreno e também com o rendeiro daquele espaço. Aceitámos ajustar o plano de pormenor que temos para aquele local, que prevê, como é sabido, algumas habitações e também um aproveitamento turístico com um campo de golfe, um hotel e alojamentos. Aceitamos alargar as áreas que serão afetas às habitações e até podemos encarar a possibilidade, se for essa também a vontade do proprietário, de ali prever a fixação de algumas empresas. Mas nunca aceitaremos, naquele local, uma qualquer exploração agropecuária. Ficou marcada já uma primeira reunião exploratória para este mês de setembro com o proprietário para tentarmos discutir esta matéria da herdade Nossa Senhora da Glória. A Câmara Municipal está disponível para negociar, para acarinhar e até incentivar o aproveitamento urbanístico daqueles terrenos, na medida, naturalmente, natural, em que isso seja útil e vantajoso para a comunidade gloriana e para o Concelho de Salvaterra de Marques. Se assim for, se conseguirmos consensualizar uma solução, e quando assim for, traremos naturalmente esta matéria à Assembleia Municipal. Nós reunimos com a Direção Regional da Agricultura, reunimos com a APA, reunimos com o ICNF, reunimos com o CEPNA da GNR, onde lhes apresentámos e lhes entregámos uma cópia do plano de pormenor da herdar Nossa Senhora da Glória, dizendo a todas estas entidades que é a intenção do município que ele seja respeitado e que, com o conhecimento que essas entidades passaram a ter do mesmo plano de pormenor, que não fossem aprovados ou autorizados quaisquer tipos de utilizações que sejam divergentes do que está já aprovado pela Câmara Municipal e pelas entidades da Administração Central e que foi publicado no Diário da República. Nessas reuniões que tive com estas entidades, invoquei o princípio da lealdade e da correção que devem nortear as relações na Administração Pública, neste caso, entre a Administração Central e a Administração Local. Ficamos para ver, naturalmente, se estas ações proativas que nós assumimos de prevenção vão ou não surtir efeito. Cá estaremos para lutar para que aqueles terrenos venham a ter uma utilização, repito, de cariz urbanístico, de cariz urbano e não da agropecuária, independentemente de quem seja o proprietário daqueles terrenos.